E aqui é onde eles usam, vocês estão vendo aqui muita lata aqui queimada de tipo fraca aqui. E aqui a gente só pega à noite aqui que eles ficam aqui, porque de longe eles já guarniçam na polícia. Aí vocês estão vendo aqui a mesa deles aqui, onde fica o traficante, o sofazinho aqui. Que é uma coisa bem organizada aqui no meio do matagal desse aqui. Mas vocês estão vendo aí que aqui é praticamente que o escritório, exatamente. Mas eu queimei com ainda agora, não minto não, mas acabador. Só mesmo, só se tiver da última técnica. Mas eu sou viciado mesmo.